Hoje eu vou estar mostrando para vocês como faz para estar chegando na Cachoeira da Chica aqui em São Roque, no interior de São Paulo. Muita gente me pergunta como faz. Então, ó, vindo de São Roque, sentindo Mairinque pela Raposo Tavares, bem ao lado dessa igrejinha, você vai pegar para a direita e subir. Assim que você subiu toda a região do Marmeleiro, chegando já aqui no Recanto dos Eucaliptos, passando por esses prédios, você vai descer essa rua e subir logo a seguida, que é de terra. Veio de lá, só subir essa rua de terra e seguir direto. Você vai poder ver essa placa aqui, ó, dessa universidade. Tem a opção, por aqui você também chega nas cachoeiras, mas poucas pessoas entram por aqui. Tem a opção de entrar lá por baixo, que eu vou mostrar para vocês, então fiquem aí. Vamos descer lá e vocês já vão ver. Terminando de descer, ó, logo aqui você já vai ver, ó. Talvez não tenha carro quando você vier, mas já tem vários carros parados aqui. Novamente a placa. E vamos seguir por aqui, ó. Propriedade particular. Mas desde criança a gente frequenta aqui, nunca ninguém proibiu a entrada. Só não bagunçar, né, pessoal? Então tem essa entrada, essa passagem aqui, ó. Tá aberta e vamos seguir. Cada detalhe agora é importante para vocês não se perderem, tá? Então fique até o final do vídeo. Se você tá gostando, deixe seu like, comentário. E se inscreva no canal e siga nas redes sociais para a gente estar trazendo cada vez mais conteúdo bacana para vocês. Um pouco mais adiante, ó, ainda encontramos algumas motos paradas e novamente a placa. O que temos aqui? Essa placa, eles compraram essa área aqui e a cachoeira, uma delas fica dentro da propriedade deles. Mas a outra, a que nós vamos, ainda vamos ter que sair da propriedade e tá entrando na área de mata. Mas o caminho é por aqui. Tem outros caminhos também. Então tem pelo menos umas 3 opções para estar chegando lá. Então passamos aqui essa porteira, a gente segue. Tem essa porteira aqui, ó. A gente passa por ela e segue por essa rua em meio à mata. Se essa porteira estiver fechada, pessoal, vocês passam e fecham novamente. Porque às vezes tem animais aqui que não pode estar indo para lá. Então temos que respeitar. Não sei porque está aberto, se foi o pessoal que deixou ou se foram os proprietários. Logo após alguns metros, ainda aqui na trilha, ó, tem essa entrada para a esquerda, essa para a direita, que é um dos caminhos para estar chegando, e essa aqui vai reta. Da esquerda, leva para Chica 2. Eu não sei como está lá embaixo, faz muito tempo que eu não desço. Só descer aqui e você chega nela. E aqui é para onde nós vamos, seguir em frente, em direção a Chica 3, que é a roda d'água. Logo após chegarmos nesse local, onde tem uma escada, tem uma porteira ali, ó, que segue lá pro lado do Morro do Sabuó, mas nós vamos para cá, ó, sentido uma barragem que temos aqui logo do lado, no momento uma árvore caída. Então tem uma barragem aqui, eu não sei porque usavam antigamente, e a gente vai pegar essa trilha bem ao lado aqui, ó, na direita. Só entrar aqui e seguir ela. Tomar muito cuidado por aqui, pessoal, ficar atento, porque já vimos cobras várias vezes aqui, ó, em árvore, no chão. Ficar sempre atento. Ó, o lugar, uma trilha muito bonita, ó, já estamos chegando. Bom, pessoal, finalmente chegamos. Olha aí, a Cachoeira da Chica 3 está lotado, então vou evitar mostrar o rosto das pessoas. Hoje é feriado. Temos aqui também a parte de baixo e a roda d'água lá, ó. Fácil o caminho, né? Isso aí, espero que vocês tenham gostado. Vou aproveitar um pouco agora o calor aqui. E se vocês gostaram, não esqueça do seu like, se inscrever aí no canal, seguir nas redes sociais e tomar cuidado, porque aqui dentro é muito fundo, galera. Muito fundo mesmo, a ponto de ir ali assim, ó, bem na beirada, chegar em torno de uns 4 metros de profundidade. Então, beleza, galera? Essa é a Chica 3 aqui em São Roque. Valeu, até mais e fiquem com Deus.